Mas o que me deixou mais incomodado foi o fato de ter uma porta embaixo da cabana, que estava trancada. Quando eu tava gravando e escutei um barulho bizarro. Ah, isso não é barulho bizarro. É alguém com gases. Susto cacete. Foi essa? Tiro Além forte. disso, uma panela largada na pia e água na banheira. Meio estranho, não? E a casa também tinha umas decorações bem esquisitas. Mas o que me deixou mais incomodado foi o fato de ter uma porta embaixo da cabana, que estava trancada. É aí que tá o laboratório humano, né? Mas eu tentei deixar isso um pouco de lado, até porque eu precisava sair do conforto e da segurança da minha cabana para poder explorar a floresta.